Eu vi aqui no comitê organizador, quer dizer, li até o relatório da Nawal Mutawal, que era um relatório positivo, a Nawal demonstrava muito respeito por nós, mas eu não sabia qual era a repercussão de um núcleo europeizado muito forte. O Comitê Olímpico é muito europeizado, então, nessa natureza de processo de votação, o Nujman vira-se para mim e diz: olha, Sérgio, quero te abrir que o presidente da Federação Internacional de Atletismo, a IAAF, na época o Diak, o Lamine Diak, ele é uma pessoa que se abre para vantagens indevidas. O Léo fez contato, nós fizemos contato com ele, tem um filho dele que é uma pessoa que fala em nome dele, e há uma garantia aí de 5 a 6 votos, e eles querem US$1,5 milhão. Nós estamos trazendo aqui esse assunto ao senhor, o senhor é o governador, e o senhor é com quem nós podemos aí tomar uma decisão. Eu falei: Nujman, qual é a garantia? Ele falou: olha, a tradição que ele tem é que ele vende esses votos, 4, 5 votos, 6 votos, por aí ele tem. Então eu acho que pode ser o risco da gente não passar para a segunda fase. A partir da segunda fase, nós trabalhamos muito e sabemos que conseguimos. O senhor foi testemunha, rodou o mundo comigo, sabe que nós vamos obter esses votos. Mas na primeira fase não. Eu falei: e esses votos vêm da onde? E aí uma primeira correção. Não é dos elementos, dos membros africanos. Isso até é um equívoco, uma distorção que eu queria reparar. Nawal Mutawak, ela é marroquina, africana, do norte da África, mulher séria, incorruptível, jamais recebeu qualquer coisa. Isso vinha de membros da África, mas também de membros do atletismo. Eu vou citar aqui alguns atletas que foram informados que receberam vantagem, eleitores, atletas. Nós temos um comitê de atletas, tem uma cota de atletas no Comitê Olímpico Internacional. O nosso glorioso e querido amigo Bernard Heisman, hoje, faz parte do Comitê Olímpico, e se eu não me engano, ele entrou pela cota de atletas. Eles me garantiram que o Sergei Bubka, atleta famoso ucraniano, recebeu propina, recebeu vantagem devida. Outro atleta que não é do atletismo, mas segundo eles recebeu também, é o russo Alexander Popov, grande campeão mundial. Eu disse para ele: presidente, eu não vou me meter, eu não conheço a família olímpica, eu olho no olho de cada um pedindo voto, eu não vou me meter nisso, vou confiar no senhor, vou arrumar um empresário que eu tenho confiança, um empresário que tem contas no exterior, que eu sei que tem contas no exterior, e um empresário que vai viabilizar esse pagamento para vocês. Chamei o Arthur Soares na minha casa, onde nós conversamos. O Arthur raramente ia ao Palácio, foi no máximo 2 ou 3 vezes ao Palácio conversar comigo. Foi no 2014, que até segunda-feira mencionei aqui, mas 2 ou 3 vezes. Chamei ele na minha casa e expus para ele a necessidade do dinheiro para obter esses votos. Nenhum problema. Isso entra aqui na nossa configuração de compromissos. Nenhum problema. Esse dinheiro foi debitado... Foi debitado da conta do crédito que eu tinha com ele. Ou seja, foi o senhor que pagou... Fui eu que paguei. Qual?